Me chamo Benício, mas no sertão quase ninguém precisa de nome completo para ser lembrado. Lá, a gente é lembrança antes de ser gente. E eu, no miolo daquelas terras secas, era o homem da viola que não tocava para o público, tocava para as ausências. Minha casa era uma cabana torta, levantada com barro e orvalho. No gancho da parede dormia Clarinha, minha viola, feita de jacarandá roxo, herdada de um velho sem língua que um dia apareceu no meu quintal, olhou para mim e só deixou a viola. Sumiu no dia seguinte. Não era instrumento, era herança de outro tempo. Nunca toquei Clarinha de dia. Ela não se abria sob o sol. Era feita de breu, de sonho, de sussurro noturno. Na primeira vez que encostei os dedos nela, ainda jovem, senti a pele da alma arrepiar. Não teve nota, teve soluço. O ano era 1847. O sertão andava com a boca rachada e os olhos virados para o céu, pedindo chuva como quem pede perdão. Numa daquelas noites sem vento, onde até os bichos pareciam calados, resolvi tirar Clarinha do gancho. Me sentei na beirada da cama de varas e encostei o ouvido na madeira. Ela tremia, como se algo dentro dela quisesse sair. Dedilhei uma nota lenta, grave, torta. E o silêncio respondeu. Do lado de fora, ouvi passos, mas não era gente. Era como se a terra mesma se arrastasse. A primeira vez que toquei num velório foi sem ser chamado. Passava pela estrada da Serra Dura quando vi gente reunida, vela na mão, reza presa na garganta. Parei. Tirei Clarinha da capa, me ajoelhei perto da cruz de madeira fincada no chão batido e deixei que ela falasse por mim. Foi uma música baixa, embalada pelo choro contido das crianças. Uma senhora se ajoelhou. Um menino dormiu no colo da mãe. E a vela parou de tremular. Naquela hora, eu soube. Clarinha não era só madeira, era passagem. Desde então, nunca mais toquei por tocar. Cada nota era uma chamada, cada música, um retorno. Os velhos me chamavam nas noites pesadas. As viúvas deixavam bilhetes na minha janela. Até os mudos vinham se encostar na porta, esperando o som que falava o que eles não podiam. Clarinha respondia, e quando ela tocava, a casa mudava. Quadros se inclinavam, gente desmaiava. O tempo parava, como se quisesse escutar também. Lembro de uma noite em especial. Seu Alfeu, velho tropeiro, já deitado sem fala há 3 dias, olhos vidrados, mão de pedra. A família em roda, esperando o fim. Me chamaram. Sentei ao pé da cama e dedilhei leve. Primeiro um lamento, depois um acalanto. Seu Alfeu abriu os olhos, sorriu e chorou. Ela veio, moço. Foi a última coisa que disse. Morreu com a boca serena, com a viola ainda tocando. O povo começou a inventar coisa. Diziam que minha viola era feita com madeira de caixão de anjo, que eu tinha pacto com o outro lado, que cada nota arrancava um sussurro do inferno ou um soluço do céu. Mas eu sabia. Era só dor transformada em música. Era só amor vestido de som. E Clarinha? Ela não me pertencia. Pertencia àquilo que a gente sente e não tem palavra para dizer. Teve dia que eu toquei para menino que morreu de febre, para mulher que se perdeu de tristeza, para velho que cansou de esperar. E sempre, quando o som acabava, vinha uma brisa, um cheiro de flor que ninguém plantou, um alívio que ninguém sabia nomear. A viola era a ponte, eu era só a travessia. Na noite mais escura de todas, sonhei com minha mãe. Ela sentada na cadeira de palha, penteando meus cabelos como quando eu era menino. No sonho, ela dizia: Benício, toca. Tem gente que só consegue descansar se escutar teu som. Acordei com Clarinha deitada no meu peito, tocando sozinha, e uma vela, que eu não tinha acendido,
queimava ao lado. Naquele momento, eu soube. Eu não era só violeiro. Eu era recado. Eu era despedida. Eu era o aceno final. E cada música que saía de Clarinha era um adeus que precisava ser dito. Fazia calor demais até para a sombra. A madeira da porta estalava, os passarinhos calaram e a gente aprendia a não gastar palavra à toa. O sertão nessas horas não quer conversa, quer escuta. Clarinha, minha viola, dormia encostada no canto. Mas naquela tarde, ela parecia me olhar. Não com os olhos, mas com o corpo inteiro. Era como se quisesse falar algo. Eu não tinha planos de tocar. O calor não deixava o corpo se esticar sem reclamar, mas sentia um estalo na alma. Sabe quando você não tem sede, mas a água chama? Foi isso. Peguei Clarinha, sentei na soleira da porta, deixei o silêncio ocupar primeiro. Fechei os olhos, e antes que eu encostasse os dedos nas cordas, ela tocou, sozinha, uma nota só, baixa, lenta, profunda como o poço antigo. Fiquei parado, o coração parou junto. E então, outra nota, dessa vez mais clara, como o nome de alguém que a gente não lembrava que conhecia. O ar ficou denso, cheiro de pano guardado, de vela velha, de carta esquecida no fundo da gaveta. Comecei a dedilhar devagar, como se pedisse licença. Clarinha respondeu. A melodia veio inteira, como se já existisse e só precisasse ser dita. No meio da música, senti um arrepio. Atrás de mim, passos. Mas não eram passos. Era presença. Me virei. Nada. Mas Clarinha seguia tocando, como se soubesse mais do que eu. Terminei a canção com as mãos suadas, mas o peito leve, como se algo tivesse saído de dentro. Naquela noite, sonhei com uma mulher sentada ao meu lado. Ela tinha os olhos fechados, mas sorria. Segurava um tecido com meu nome bordado e sussurrava. Agora posso descansar. No dia seguinte, fui até a venda pegar fumo. Seu Nivaldo me olhou estranho. Cê viu que morreu a Dona Maria Augusta? A das rendas? Essa. Partiu ontem, na mesma hora que você andava dedilhando aquela moda sua. Me calei. Nos dias seguintes, Clarinha não queria tocar. Parecia quieta, recolhida. Deixei. Mas comecei a escutar as músicas dentro da cabeça. Como se a viola tivesse se mudado para dentro de mim. Não era loucura, era escuta. E escuta é o que vem antes da palavra, antes da nota, antes do pranto. Fui chamado por um homem simples, seu Raimundo. Disse que a mulher dele, já morta havia meses, não saía dos sonhos da filha. Ela diz que precisa ouvir a música do casamento outra vez, senão não vai. Levei Clarinha. A casa cheirava a sabonete guardado. A menina dormia. Sentei, toquei. Era um shot simples. Mas no meio da música, a vela ao lado dela acendeu sozinha. Ela sorriu dormindo. E no dia seguinte, acordou leve. Mamãe foi embora. Tava de branco. Disse obrigada. Entendi então que Clarinha guardava mais que acordes. Guardava esperas. Guardava promessas. E cada música era uma porta que se abria. Por dentro. Tem som que não sai da boca. Tem palavra que é feita de corda, madeira e saudade. E foi numa noite assim, com a lua escondida e o coração cheio, que eu entendi de vez. Clarinha não era uma viola. Era uma boca emprestada às almas que não tinham mais voz. Tudo começou quando recebi um chamado de uma família do outro lado do morro. A menina deles, Mariana, tinha parado de falar. Não por dor, não por medo, por luto. Perdera a irmã mais velha num acidente com boi bravo. E desde então, a boca calou. Os olhos não. Os olhos gritavam. Fui até lá com Clarinha nas costas. O pai me recebeu sem palavras.
Só apontou para a rede onde a menina deitava, os olhos fixos no teto. Sentei perto, sem falar também. Tirei Clarinha da capa e deixei que ela falasse. Primeiro, um dedilhado lento, como passos em terra molhada. Depois, uma melodia antiga que eu nem sabia conhecer. Mariana piscou. Os olhos molharam. Na terceira estrofe, ela virou o rosto e disse, bem baixinho: "Ela me disse que ainda canta comigo?" O pai caiu de joelhos. A mãe chorou. E Clarinha silenciou. Depois disso, passei a ser chamado para escutar, não para falar. Gente com dor funda, gente que não chorava mais, gente que ria com a boca, mas com o corpo murcho. Em cada lugar eu tocava, e em cada nota eu percebia que não era eu quem dizia, era algo através. Uma voz que não tinha corpo, mas tinha vontade. Uma senhora me procurou na estrada, veio com um retrato antigo e uma sacola de pano. Esse era meu irmão. Morreu sem dizer onde deixou o dinheiro do roçado. Disse que ia me contar um dia. Nunca contou. Pedi que ela me levasse até a casa dele. Lá, sentei no terreiro e comecei a tocar. No meio da música, uma das janelas bateu sozinha. A velha levantou, andou até um tijolo solto e, por impulso, cavou com as mãos. Dentro, o embrulho. Ela riu e disse: "Danado!" Clarinha tocou uma nota curta, como quem diz: "Agora pode ir." Comecei a escrever o que ouvia depois dos toques, frases soltas, palavras que vinham na cabeça como vento. A porta não foi trancada. O vestido azul ficou na última caixa. Ele ainda sonha com o trem que não chegou. Eu anotava e entregava para quem precisava. Alguns choravam, outros sorriam, outros só fechavam os olhos e respiravam. Numa noite, recebi uma visita. Um homem magro, alto, com um lenço vermelho no pescoço. Não disse o nome. "Toca para mim?" Toquei. No fim ele disse: "Agora entendo por que minha filha não me visita no sonho. Ela está inteira." Foi o que sua música mostrou. E foi embora. Nunca mais vi. Naquela semana, Clarinha ficou em silêncio. Mas toda vez que eu tocava, sentia cheiro de jasmim. E sabia, tinha gente escutando, mesmo sem estar aqui. Tinha algo de estranho no ar naquela semana. O vento soprava do lado errado e a luz do fim de tarde demorava mais para apagar. O sertão, quando muda de humor, não grita. Ele sussurra diferente. Clarinha, minha viola, parecia mais pesada quando a pegava. Como se não fosse só madeira. Como se tivesse um corpo inteiro agarrado nela, daqueles que a saudade se recusa a soltar. Naquela noite, sentei com ela no colo, bem na porta da cabana, como fazia desde os tempos antigos. Nem bem os dedos encostaram nas cordas e já senti. O som saiu arrastado, como se tivesse atravessado um rio escuro antes de chegar. Era uma música que eu não conhecia, mas minha mão sabia o caminho. Clarinha guiava, eu só seguia. No dia seguinte, veio um menino do vilarejo de Pedra Fina, sujo de poeira, cabelo assanhado, o olhar de quem não dormia bem há dias. Minha avó mandou chamar o senhor. Disse que tem coisa na casa que não vai embora. Disse que o som ajuda. Arrumei a sacola, enrolei Clarinha no pano florido. E fui. A casa da tal avó era velha como promessa de santo. Paredes tortas, galinha solta na sala, cheiro de incenso misturado com terra molhada. Lá estava ela, sentada numa cadeira de balanço, com um terço na mão e os olhos bem abertos, mas fixos em nada. "Toca aqui, meu filho, nessa sala mesmo. Faz dias que ele fica aqui dentro. Não bate porta, não faz barulho, mas a gente sente." Sentei no canto, Clarinha no colo. O menino se sentou no chão. Comecei devagar. Primeiras notas como quem pede licença. Depois fui deixando vir. A sala gelou.
A lamparina oscilou e a velha fechou os olhos como quem escuta coisa que ninguém mais escuta. Lá pela metade da canção, um retrato caiu da parede. Não quebrou, mas bateu de cara no chão, como quem se entrega. Era o retrato do marido dela. Morto fazia 22 anos. Ela levantou com dificuldade, pegou o retrato, beijou a moldura e disse: "Agora pode ir, Antônio. Eu lembro de tudo." Clarinha emitiu uma última nota só, curta, seca. E tudo ficou leve. Depois disso, passei a entender que Clarinha não era minha. Era das mãos que vieram antes, das vozes que não puderam dizer adeus, das notas que ficaram presas entre os mundos. Toda vez que eu tocava, sentia mais. Sentia presenças, sentia memórias que não eram minhas. Sentia dedos invisíveis me guiando a música. E as pessoas começaram a chamar aquilo de coisa de outro mundo. Mas para mim, era o mundo inteiro tentando se lembrar. Num outro dia, fui chamado por uma mulher chamada Rosa. Viúva há 15 anos. Morava sozinha com um papagaio que não falava. "Ele só pia, moço." Mas pia igualzinho meu marido roncava. E todo dia na mesma hora. Entrei. Me sentei. Toquei. No segundo acorde, o papagaio parou. No terceiro, ele olhou para mim e então falou: "Rosa, guarda minha camisa azul." A mulher caiu sentada. Chorou como se fosse moça nova. Nunca mais o papagaio falou nada, nem piou. Mas ela passou a dormir com a camisa azul debaixo do travesseiro. Houve um dia em que eu mesmo precisei tocar para mim. Acordei com o peito doendo, como se tivesse perdido alguma coisa, mas não sabia o quê. Toquei para descobrir. A música veio trêmula, com cheiro de goiabada e chuva no telhado. E então lembrei da minha irmã, morta de parto quando eu era pequeno. Nunca falei dela, nem lembrava direito do rosto, mas naquele som eu vi ela sorrindo, com a criança no colo, e me dizendo: "Tu vai me levar na música, não vai?" Respondi com um acorde. Ela desapareceu. Clarinha não me deixa esquecer, nem deixar para depois. Ela chama, ela exige. Cada visita que faço, cada canto onde toco, parece que a mão que guia minha viola muda. Às vezes é firme, às vezes é de mulher, às vezes pequena como de criança, mas nunca é só minha. E foi assim que entendi. Tem mãos que, mesmo mortas, não largam o que amaram. E se Clarinha era amor, então ninguém vai largar nunca. Começou como começam as noites que ninguém espera, com um silêncio mais pesado do que o normal. O sertão estava parado. Nem grilo, nem coruja, nem vento. Parecia que o mundo tinha prendido a respiração. Eu já conhecia esse tipo de noite. Clarinha também. Não precisei afinar. Ela já estava pronta. Nessa noite, a morte me esperava. Mas ela não tinha vindo buscar nada. Tinha vindo escutar. Era em Cacimba Velha, uma vila miúda que ninguém passava sem ser por destino ou castigo. Fui chamado por uma carta escrita com letra de padre, curta, séria. "Benício, traga a viola. A senhora Beatriz está nas últimas. Disse que só parte depois de escutar a música." Não pensei duas vezes. Enrolei Clarinha no pano vermelho e parti. Cheguei de tarde, com o sol caindo por trás das palmeiras secas. A vila era feita de barro, cachorro magro e porta entreaberta. A casa da velha Beatriz era a mais limpa. Um pano branco pendurado na janela anunciava o momento. Lá dentro ela estava deitada, pés frios, mãos cruzadas, mas os olhos abertos, vivos, esperando. "Ele veio?" perguntou com voz de poeira. "Vim, dona Beatriz." Ela sorriu e apontou para o canto do quarto. Me sentei. Clarinha no colo. Comecei devagar. Toquei uma moda antiga.
daquelas que se canta em enterro de promessa. As notas saíam como reza. Beatriz fechou os olhos, mas sorria. A mão dela se abriu. O corpo, que estava rígido, amoleceu como algodão de chuva. No último acorde, ela expirou. Sem dor, sem barulho. E o que me assustou foi o que vi depois. A morte, sentada ao lado da cama. Não como caveira, nem como sombra. Era uma mulher, com o rosto calmo, a pele como couro velho e os olhos tristes. Ela olhou para mim e disse: "Obrigada", e sumiu. Desde então, comecei a entender que a morte escuta e de vez em quando espera. Passei a ser chamado para casos assim. Gente que não morria, não porque não podia, mas porque precisava ouvir algo antes. Era como se Clarinha tivesse se tornado a senha para cruzar para o outro lado em paz. Teve o caso do seu Adolfo. Homem turrão, 78 anos. Cego de um olho, raivoso da boca. Disseram que ele não comia fazia dias. Não falava, não respirava direito, mas não morria. Cheguei, toquei. Na terceira nota, ele abriu o olho bom. Na quinta, chorou. No final, murmurou. Ela perdoou. E então, partiu. Nessa época, comecei a ter sonhos recorrentes. Sempre a mesma casa, sempre a mesma cadeira. Eu entrava, sentava e tocava. Na parede, retratos que mudavam. Rosto de gente que eu nunca vi, mas sabia o nome. Num desses sonhos, a mulher apareceu de novo. Aquela da casa da Dona Beatriz, a morte. Ela disse: "Você toca, eu escuto, mas não sou a única. Atrás dela, centenas de olhos, todos me olhando, todos, esperando." Um dia, tocando num velório no povoado de Serra Branca, uma mulher de preto se aproximou. "Posso te contratar por 7 noites?" "Para quê?" "Para escutar." Ela queria que eu tocasse para ela. Toda noite, mesma hora. Nada de conversa, nada de pedido. Aceitei. Primeira noite, ela não dizia nada. Sentava, fechava os olhos, eu tocava. Segunda, chorou. Terceira, sorriu. Quarta, falou pela primeira vez. Meu pai tocava essa. Quinta, levou uma fotografia, deixou em cima da mesa. Sexta, me deu um envelope. Dentro, uma carta. Dizia: "Obrigada por lembrar quem eu fui." Sétima noite. Ela não veio, mas Clarinha tocou sozinha. No dia seguinte, soube da morte dela, durante o sono, com a fotografia na mão. Clarinha mudou depois disso, mais viva, mais exigente, mais séria. Começou a tocar notas que eu nunca tinha aprendido, modas que nem velho do sertão sabia. E as pessoas continuavam vindo, agora com pedidos estranhos. Meu pai só morre se ouvir a música que minha mãe cantava. Minha filha diz que tem um som que faz os pesadelos dela sumirem. Eu sonho com uma canção que não existe, mas sei que você sabe. E de algum jeito eu sabia. Uma vez acordei tocando. Estava sozinho, mas Clarinha soava. Olhei pela janela. Um cortejo. Mas sem choro, sem padre, sem vela. Eram figuras em silêncio, com roupas de outro tempo. Passavam, me olhavam e, um a um, desapareciam na curva. No chão da minha porta, no fim da música, uma flor. Seca, mas viva. Hoje, quando toco, sinto como se cada nota atravessasse uma cortina. De um lado, o barulho, do outro, o que foi esquecido. E Clarinha é a agulha que costura isso tudo. Eu não sou só violeiro, sou passagem. E cada vez que a morte senta para escutar, ela me ensina que partir às vezes é só uma mudança de ouvidos. O vento daquela madrugada não era como os outros. Ele não uivava, não assobiava, não sacudia a janela nem arrancava a telha. Ele apenas sussurrava, como quem chama pelo nome da gente, mas com um sotaque esquecido. Eu acordei antes da primeira luz tocar a parede da cabana.
O silêncio era denso e Clarinha, minha viola, já estava de pé, escorada na parede, com o cabo apontando para a porta, como quem pressente visita. Levantei devagar. O chão de barro frio sob os pés. Na chaleira, a água ainda dormia. Mas o cheiro da noite, aquele cheiro, cheiro de planta molhada, de pedra guardada, de folha pisada por alguém que não devia estar ali. Abri a porta e o vento me envolveu, não como brisa, mas como lembrança. Era como se alguém tivesse aberto um livro antigo e cada folha virava contando um trecho da minha vida. Eu não sabia de onde ele vinha, mas sentia que era de longe, muito longe, talvez de antes de eu nascer. Clarinha tilintou as cordas, sozinha. Aquela primeira nota não era minha, era dela. Pousei a mão no braço da viola e ouvi o que ela queria dizer. Ela não me pedia para tocar. Ela pedia para seguir. Peguei minha sacola. Pão seco, um cantil com cachaça e o caderno onde anoto os sonhos que não cabem na memória. Fechei a porta com a mão esquerda, a mesma com que toco os acordes mais tristes. E parti. A trilha até o coração da mata era conhecida, mas aquela noite tinha cheiro de outro tempo. As árvores se curvavam mais, como se cochichassem entre si. As pedras estavam fora do lugar, e os galhos faziam sombras que não combinavam com a lua. Foi quando ouvi. Não era um som, era um chamado. Veio do leste, uma clareira onde o capim costumava crescer seco. Mas agora estava verde, verde demais, como se chovesse ali dentro. E só ali entrei. No centro da clareira havia uma pedra redonda. Sobre ela, uma criança. Mas não era uma criança comum. Tinha os olhos velhos e um sorriso que não dizia alegria, mas saudade. Ela me olhou e disse: "Você demorou." "Quem é você?" perguntei. "Eu sou o que falta na sua música." Clarinha vibrou nas minhas costas como se tivesse entendido antes de mim. "Toque, violeiro. O vento sabe seu nome. Mas você ainda não sabe o dele." Me sentei. Tirei Clarinha da capa e comecei. As cordas estavam mais sensíveis. Cada nota parecia escavar uma memória enterrada. Aquela música eu nunca tinha tocado, mas minhas mãos sabiam. Toquei por minutos que pareciam dias, ou por dias que cabiam num só suspiro. E quando a última nota se desfez no ar, a criança sorriu. "Agora ele lembra", disse. "O vento?" perguntei. Ela assentiu. Ele era seu irmão. "Meu irmão?" O primeiro que não nasceu. Meus olhos encheram d'água, não por tristeza, mas porque, de repente, algo dentro de mim se encaixou. A criança levantou, tocou minha mão e sussurrou: "Toque para ele lembrar sempre, porque às vezes até o vento esquece." Ela se desfez no ar, como névoa ao sol, e o silêncio voltou. Mas não era o mesmo. Agora era um silêncio que carregava nome. Eu levantei, guardei Clarinha e caminhei de volta. Mas não para a cabana. Havia mais nomes no vento. E todos sabiam o meu. A estrada de volta parecia outra. Era a mesma terra, o mesmo mato seco nas bordas, o mesmo céu salpicado de estrelas. Mas algo em mim tinha mudado. E porque eu mudei, o caminho também mudou. Os galhos das árvores pareciam mais atentos. Não se mexiam apenas com o vento, mas como se observassem. Como se esperassem que eu passasse para então cochichar sobre mim. Clarinha pesava mais nas costas. Não de cansaço, mas de responsabilidade. Como se ela também tivesse entendido que aquela noite não era apenas mais uma. Foi então que vi. Do lado do caminho, perto de uma cerca torta, havia um homem sentado num tamborete, ao lado de uma lamparina quase apagada.
Ele fumava um cigarro de palha e olhava para o nada. Ou melhor, olhava exatamente para onde eu ia passar. Boa noite, arrisquei. Ele não respondeu. Apenas ergueu o rosto e disse: Sabia que você ia passar. O vento me contou. Fiquei parado. Clarinha vibrou leve. Quem é você? Perguntei. Um nome que o vento esqueceu. Respondeu, sorrindo com os olhos. Sentei do outro lado da estrada, em cima de uma pedra. Posso tocar? Perguntei. Pode. Mas escuta antes. Fechei os olhos. O vento passou por nós dois. Mas ele não estava vazio. Tinha som, mas não era melodia. Eram palavras, sussurradas, fracas, como se ditas por alguém sem boca. Ela ainda espera, o cheiro da flor azul, a música que a avó ensinou, o nome que ele nunca disse. Abri os olhos assustado. Você ouviu isso? Perguntei ao homem. Mas ele não estava mais lá. Apenas o tamborete vazio e o cigarro ainda aceso, caído na terra. Toquei. Não porque eu queria, mas porque parecia necessário. Como se cada acorde fosse uma vela acesa para alguém perdido na escuridão. Toquei até o cigarro se apagar. Depois, segui. Mais à frente, encontrei uma ponte de madeira. Nunca tinha visto aquela ponte ali. E olha que eu conheço aquelas terras como quem conhece a palma da mão. Mas ali estava ela, comprida, estreita, e sem rio por baixo, só terra rachada. Atravessá-la era como caminhar por cima de um tempo que secou. No meio da ponte, o vento parou. Não cessou. Parou. Ficou imóvel, denso, e ali, no silêncio mais profundo, ouvi outra coisa. Minha voz, mais jovem, cantando uma moda que nunca escrevi. Dorme, menino, na dobra do vento, teu nome sussurra o que o mundo esqueceu. Era eu, cantando para alguém que nunca nasceu, ou que nasceu sem tempo para ficar. As pernas tremeram. Me ajoelhei na ponte. Clarinha tilintou nas costas, e uma brisa morna soprou por entre os fios do meu cabelo. Como um carinho, como um perdão. Levantei. Continuei andando. Do outro lado da ponte, o cenário era outro, mais verde, mais vivo, como se a terra tivesse sido recém-aberta e adubada com lembranças. Lá na frente, uma velha sentada num toco de árvore me esperava. Tinha o rosto enrugado como pano esquecido no sol, e olhos de quem já tinha visto o nascimento e a morte dançarem juntas. Toca para mim, violeiro, disse. E por quê? Perguntei. Porque eu sou a avó do vento, e ele só dança se ouvir minha música. Sentei sem discutir. Clarinha sabia o caminho. Toquei uma moda triste. Ela fechou os olhos e sorriu. Essa mesma, murmurou. A senhora já ouviu? Perguntei. Eu ensinei. E então se desfez em folhas secas que voaram com uma rajada repentina. O tempo parou por um segundo. O mundo prendeu a respiração. E eu entendi. O vento era feito de pedaços de quem já partiu. Cada sopro era uma lembrança. Cada brisa, uma saudade. Cada vendaval, uma revolta não dita. E minha viola era a chave. Segui viagem com o peito apertado, mas o coração quente. Tava claro agora. Eu não era só violeiro. Eu era mensageiro. Era ponte. Era vela acesa em noite de escuridão. Depois daquele encontro com a velha que virou folhas, minhas pernas caminharam por conta própria. O corpo ia, mas a alma parecia já saber o trajeto. Era como se eu estivesse seguindo um roteiro escrito há muito tempo, por mãos invisíveis, talvez pelas mesmas que afinavam as cordas de Clarinha toda noite sem que eu percebesse. A trilha se estreitou. A mata se fechava em volta de mim, mas sem ameaçar. Ela não queria me barrar, queria me guardar. As folhas acima faziam um teto.
Os sons do mundo lá fora sumiram. Só restava eu, Clarinha e o vento. O chão sob meus pés era diferente. Era macio, úmido, como terra recém-mexida. E de repente, ali no meio da floresta fechada, uma construção apareceu. Um casebre de madeira, simples, parecia abandonado. Mas das frestas das janelas saía uma luz fraca, tremeluzente, luz de lamparina. Me aproximei devagar. O ar estava mais frio ali e tinha cheiro de café requentado. Bati a porta. Nada. Empurrei. Rangido longo como quem acorda de um sono de séculos. Lá dentro, uma moça, sentada numa cadeira de balanço. Cabelos longos, negros como breu. E olhos. Olhos que pareciam feitos de rio. Toca para mim, pediu sem levantar. Quem é você? Perguntei, a voz embargada. Aquela por quem você cantava sem saber. O ar ficou pesado. Clarinha tremeu no meu colo. Sentei num tamborete e comecei. Toquei uma canção antiga. Uma que eu não tocava há anos. Aquela que criei numa madrugada triste, sem saber por quê. Enquanto tocava, ela fechava os olhos. Lágrimas escorriam, mas o rosto mantinha paz. No fim da canção, ela falou: Eu nunca nasci. Como assim? Fui um quase. Um talvez. Um nome que nunca te disseram. Ela tocou meu rosto. A pele dela era fria, mas o toque reconfortante. Toque por mim, sempre que esquecer de quem você é, disse. Então, desapareceu. Não como fumaça, mas como névoa voltando para o rio. Saí do casebre com Clarinha apertada contra o peito. O vento me envolveu. E dessa vez, ele disse meu nome, não com som, com presença. Foi como ouvir a própria essência da alma se pronunciando. Continuei andando. No caminho passei por um lago. Suas águas estavam imóveis, mas havia alguém de pé no centro, flutuando. Era um homem, vestia branco. Tocava uma flauta feita de ossos. A melodia que saía dali era linda, mas doía. Doía fundo. Ele me olhou, assentiu e continuou tocando. Passei em silêncio, com respeito. Na beira do lago, uma criança me esperava. Era a mesma de antes? Não, essa era diferente, menor. Carregava uma flor azul na mão, a mesma flor do sonho que tive anos atrás. Essa flor é sua, disse, estendendo. Por quê? Porque ela só nasce para quem lembra do que não viveu. Peguei a flor. Ela era leve, mas me pesava o braço. Senti as lágrimas virem de novo. A criança correu e sumiu entre as árvores. Fiquei ali, parado, segurando aquela flor que não devia existir. Toquei uma nota em Clarinha. E o vento respondeu. Dessa vez, com vozes. Muitas vozes. Cantando em coro. Cantigas que nunca aprendi, mas que de repente estavam nas minhas mãos. Eu era só um homem com uma viola, mas também era muito mais. Era a garganta do vento, era o ouvido dos que se foram, era a ponte entre o que se esqueceu e o que ainda será lembrado. Continuei. Já não sabia mais a quantas horas andava, ou se ainda estava no mundo real. Mas uma certeza me guiava. Precisava tocar, porque a cada nota uma memória nascia, e a cada silêncio uma alma era acolhida. As árvores abriram espaço adiante como se soubessem que eu precisava passar. A floresta ali era diferente, não pela aparência, as mesmas folhas largas, os troncos retorcidos, o cheiro de terra molhada, mas pelo som, ou melhor, pela falta dele. Ali, o vento era tão silencioso que parecia segurar a respiração, e quando passava, era como se pisasse com cuidado para não acordar ninguém. Senti Clarinha se aquecer nas minhas costas, como se ela também soubesse que algo estava por vir. Na frente, um portão de madeira surgia no meio da mata.
totalmente deslocado, como uma lembrança encravada no tempo errado. Abri, do outro lado, um campo. Nele, dezenas de cadeiras vazias, enfileiradas, todas voltadas para um pequeno palco feito de pedra. Me aproximei, sem saber se aquilo era real ou sonho. Clarinha já estava afinada. Sentei no palco e toquei. A primeira nota ecoou no campo como um trovão abafado. Na mesma hora, as cadeiras começaram a se ocupar, mas não por pessoas comuns. Eram vultos, formas borradas. Algumas tinham traços familiares, outras não, mas todas tinham olhos, olhos fixos em mim. E todas sabiam a música, porque balançavam a cabeça no ritmo, como quem reencontra uma canção perdida. Toquei por longos minutos, até que um dos vultos se levantou. Era alto, caminhou até o palco e parou na minha frente. "Você é o que sobrou da canção", disse ele com voz que parecia feita de vento e poeira. "Como assim?" "Cada um de nós deixou um verso, mas você é o refrão. O que repete, o que mantém vivo." Senti a pele arrepiar. "Eu sou só um violeiro", murmurei. "É, mas não só." Ele me entregou um pequeno espelho. Olhei e vi um menino sentado no chão com uma flauta feita de graveto. Era eu, antes de tudo, antes da cabana, antes das dores, antes da culpa. "Ele ainda vive em você", disse o vulto. "Mas se você parar de tocar, ele se esquece." O campo começou a sumir. As cadeiras voltaram a ficar vazias. O palco, coberto de musgo. Levantei, e quando olhei em volta, já não estava mais ali. Agora, eu estava diante de uma figueira gigante. No tronco dela, dezenas de nomes riscados, com letras tortas, apressadas. Entre eles, reconheci o da minha mãe, e o de meu pai, e o meu, mas riscado. "Por que meu nome está riscado?" perguntei ao vento. Ele respondeu com uma rajada que me fez fechar os olhos. Quando abri, estava diante de uma fogueira. Ao redor, velhos sentados, todos de branco. Rostos sérios, mãos enrugadas, e todos em silêncio. "Sente-se", disse um deles. Obedeci. "Você tem tocado para quem precisa?" falou o outro. "Mas esqueceu de tocar para si." "Como assim?" "Há dores suas que ficaram sem canção. Como posso tocar para mim mesmo?" "Do mesmo jeito que toca para os mortos, com verdade." Clarinha pesava em meu colo. Toquei. Dessa vez, foi difícil. Cada nota parecia arrancada de um lugar escondido. Era como cavar a própria carne com a ponta de uma caneta. Mas toquei, e chorei, e os velhos assentiram. "Agora sim", disseram em uníssono. A fogueira se apagou, e no escuro vi minha mãe, jovem, com um bebê no colo. "É você", sussurrou, e me entregou o bebê, que não chorava, apenas me olhava. "Esse é o você que quase não foi", disse ela. Acordei sentado num tronco, sozinho, mas com o peito quente. O sol já nascia por trás das montanhas. Clarinha estava sobre meus joelhos, e a flor azul no meu bolso. Aquela manhã parecia quieta, mas não era silêncio. Era reverência. A floresta estava de luto por algo que nem ela sabia explicar. Ou talvez soubesse, mas, como o vento, tivesse esquecido o jeito de dizer. Me levantei do tronco devagar, como se cada osso carregasse um tempo antigo. Clarinha, mesmo muda, parecia viva. Segui andando sem saber exatamente para onde, mas havia uma trilha invisível me guiando. E não era feita de pegadas, era feita de lembranças que nunca vivi. Logo adiante, encontrei uma árvore caída. Não era uma queda comum. Ela não tombou com o tempo ou com tempestade. Ela se deitou, como quem cansa de esperar.
Debruçado sobre o tronco, havia um senhor idoso, muito mais velho que qualquer velho que já vi. Tinha olhos que pareciam conter a poeira do deserto e as lágrimas dos naufrágios. Ele me olhou. "Você ouviu?" perguntou. "O quê?" "O nome do vento. Ele te contou?" Sussurrou. "Mas não sei se entendi." Ele assentiu como quem compreende o não compreendido. "O nome dele não se fala com a boca, se toca com a alma." Ele estendeu a mão. Dentro dela, uma palheta feita de osso. "Use isso só quando souber que é a última música." Peguei. Guardei no bolso com cuidado, e ele fechou os olhos como quem encerra uma estação. Dei mais alguns passos e percebi que estava voltando. A mata era familiar de novo, a trilha era minha. Mas eu não era mais o mesmo. Na entrada da minha cabana havia pegadas de criança. Segui até a varanda. E ali, sentado no degrau, estava o menino. Aquele mesmo que vi refletido na água. O mesmo que cantava a moda que nunca escrevi. Ele me olhou e disse: "Você voltou." "Sempre volto", respondi. Mas hoje voltou certo. Sentei ao lado dele. Clarinha deitada entre nós. "O que você quer?" perguntei. "Que você toque, só para mim." "O que quer ouvir?" "A canção que você ainda não compôs." Fechei os olhos e deixei os dedos tocarem sozinhos, sem pauta, sem melodia conhecida. Só som. Som de raiz afundando, de vento rodando, de saudade esperando. Quando abri os olhos, o menino havia sumido, mas a flor azul estava ao meu lado, e nela uma nota escrita com caligrafia infantil. "Obrigado por lembrar." Levantei, guardei a flor dentro do caderno e entrei na cabana. No canto, a chaleira ainda estava no fogo, como se o tempo tivesse esperado. Servi o café, sentei e escrevi. Escrevi tudo, cada detalhe, cada sussurro, cada nome que o vento me trouxe. Clarinha agora descansava em cima da mesa, mas uma de suas cordas vibrava sozinha, como se alguém estivesse dedilhando do outro lado do tempo. Olhei pela janela e vi, do outro lado da mata, parado entre as sombras, um vulto, alto, fino, imóvel, mas eu sabia quem era. O vento. Ele não vinha mais em brisa, vinha em presença, e por um instante senti que ele também precisava descansar. Peguei a palheta de osso, toquei a primeira nota, e uma rajada forte balançou tudo à volta, como um último aplauso. Depois, silêncio. Silêncio bom. Silêncio de missão cumprida. A noite chegou como quem não quer assustar. Sem pressa. Sem barulho. Como uma velha amiga que se senta ao nosso lado para escutar, sem julgar. A cabana estava escura, mas não vazia. As sombras nos cantos pareciam conversar entre si. E cada tilintar de Clarinha era como um lembrete. O dia não terminou, só trocou de roupa. Sentei na cadeira de balanço. Olhei o céu pela janela. Sem lua, só estrelas, muitas, espalhadas como sementes num campo antigo. E então veio o vento. Mas agora era diferente. Não entrava pelas frestas, entrava por dentro. Começou no peito, um arrepio leve. Depois, o som. Não o som de folhas batendo ou galhos mexendo. Era um som de lembrança. Como se alguém soprasse a memória de um abraço antigo, bem devagar. Levantei. Clarinha já me esperava, apoiada no canto da parede como sempre. Mas agora, ela parecia ter alma. Toquei. E a casa toda respirou junto. O fogo na lareira acordou, mesmo sem ter sido aceso. As paredes se aqueceram. E tudo ali parecia lembrar de mim. Ou talvez eu é que estivesse, enfim, lembrando de tudo. Uma a uma, as imagens vieram. O primeiro dia que vi Clarinha, pendurada numa venda, esquecida. O dia que toquei para enterrar meu pai com os dedos tremendo.
A noite que sonhei com um rio de vozes, todas dizendo meu nome. A vez em que quase parei de tocar. E só não parei porque uma criança me olhou como quem pede: continua, só mais uma música. Era tudo verdade. Era tudo vento. Porque o vento, descobri, não é só ar que se move. É o meio onde a saudade dança, onde os nomes antigos dormem, onde as promessas feitas em silêncio continuam existindo. Ali, naquela noite, entendi. Não fui escolhido, fui moldado pelo tempo, pela dor, pela beleza escondida nos sons pequenos. Eu era violeiro, sim, mas era também mensageiro. E mais, era guardião. Guardião dos sussurros que o mundo não ouve mais. Guardião das notas que nascem no silêncio e morrem no esquecimento. A não ser que alguém as toque. E agora, eu sabia. O nome do vento. Não o nome falado, mas o nome sentido. Era o nome daquilo que sempre esteve comigo quando eu achava que estava só. Era o nome que minha mãe nunca disse, mas embalava quando me ninava. Era o nome que a velha me ensinou sem palavras ao virar folhas. Era o nome que a criança escreveu na flor azul. Era o nome da ausência, do quase, do que não virou gente, mas virou ar. Chorei, não com tristeza, com gratidão, porque nem todo vazio é ausência. Alguns são espaço, espaço para tocar, espaço para lembrar, espaço para deixar que o vento entre. Guardei clarinha, apaguei o lampião e dormi. Mas, antes de adormecer, ouvi, lá fora bem longe, um sopro leve, como quem diz, até a próxima canção.